primeiro vídeo do canal e hoje vamos fazer review de 3 meses de uso do teclado ACU3061 AS World Tour Tokyo R2. Esse teclado é bem diferente porque ele é bem customizado, né, dá pra ver. Ele traz esse design oriental, quer dizer, oriental e japonês, né, porque temos aqui o Monte Fuji, temos aqui Koinobori, Maneki Neko, né, e outras coisas presentes que também tem no Japão. Sai da minha cadeira, gata. Bom, as keycaps, elas não são em double shot, até porque em vez de double shot, né, eles utilizam aquele método BBT da iSub. Basicamente, pintam a tecla, botam em uma temperatura alta, que isso ajuda a não desgastar com facilidade. Então a pintura aqui dificilmente vai desgastar com o tempo. As keycaps são do modelo OSA, que seriam umas keycaps mais arredondadas, né, e um pouco mais altas. Em relação à construção, ele tem bastante qualidade. O material utilizado aqui é bem resistente, ele é bem rígido, então acho que não vai quebrar com facilidade. Mesmo assim, né, não é bom derrubar. Ele traz esse layout 60%, como vocês podem ver. Ele é realmente muito pequeno em relação... Tem uma formiga aqui. Sai, formiga. Meu Deus. Peguei ela. Voltando ao assunto, ele traz esse layout 60%. Como vocês podem ver, ele é muito pequeno em relação a um teclado 100%, não sei como se chama, que seria com as setinhas e o teclado numérico. Ia ter mais uma palma da minha mão e um pouquinho mais em cima, porque tem os FNs. Realmente aqui no meu setup isso aqui ficou 1000 vezes melhor que o meu teclado antigo, porque não tenho tanto espaço e aqui acabava invadindo meu mousepad, que atrapalhava bastante na gameplay, porque a mãe é boa. Aqui a gente tem a entrada USB tipo C, que é bem comum em teclados, não sei se tem outra entrada, né, que eles utilizam aqui, mas o que eu vejo nos outros teclados que eu vejo em relação a review, sempre é o USB tipo C. Em relação ao cabo, ele é bem bom, ele é emborrachado também, então traz uma qualidade bem boa e realmente um cabo. E aqui embaixo nós temos pés emborrachados. Isso aqui facilita para não escorregar durante a gameplay na mesa, né? E a gente tem dois tipos de ajuste. Temos esse primeiro ajuste que também possui borracha nos pés. E esse aqui também possui borrachas nos pés, um pouquinho mais alto. Esse teclado é hot swappable, ou seja, que tu pode tirar os switches se estragar, que eu acho bem difícil porque esse switch aqui é óptico. O switch desse aqui é o Jelly Purple da ACU, da própria ACU. Realmente muito bom, não tenho o que reclamar. Na loja da AliExpress tem dois tipos de switches que eu, pelo menos na loja que eu comprei esse teclado, tinha o Purple e tinha o Pink. O Pink seria o linear e o Purple seria o tátil. O mais legal desse teclado é realmente a estética dele, né? Porque é o que mais chama atenção, além dos LEDs, né, claro. Esse teclado aqui não possui um software, infelizmente, mas ele tem vários modelos de iluminação que tu pode escolher, que deixa o teclado muito bonito. Eu realmente gosto desse modelo, porque ele fica aleatoriamente, né, tipo umas cobrinhas assim. Fica mais ou menos assim, mudando de cor, é um RGB bem bonito. Isso aqui fica acendendo quando tu clica. Esse aqui seria uma linha. Não curto muito esses aqui, nem esse aqui. Esse aqui é bonito, que parece uma cascata. Esse aqui eu não curto não. Esse aqui é legal, que tu vai clicando, vai ficando mais forte a cor, ó. Mas o que eu mais gosto é esse aqui mesmo. Em relação ao desempenho, não houve nenhum delay. E o que eu tenho a reclamar é que o preço é um pouco salgado, né? Mesmo assim, a qualidade dele é muito boa. Eu acho que vale bem a pena
pagar mais caro no teclado que vai durar anos do que ficar comprando teclado de R$200 e quebrando a cada um ano, sabe? Bom, vou mostrar a digitação dele. O switch dele é bem macio e ele vem pré-lubado de fábrica, tá bom? O teclado ele vem com esse que tira as keycaps, né? Não sei o nome disso aqui. E vem também com uma capinha. Muito legal. Que aí, se tu for comer alguma coisa, tu só faz assim, ó. Ou tu para de usar, né? Faz assim. Aí ele fica bonitinho aqui, não cai sujeira. Quando chegou, pensa numa coisa embalada. Realmente tiveram todo o cuidado possível para embalar, porque teve muito plástico bolha, Tinha facilmente 2 metros de plástico bolha, sério, 2 metros de plástico bolha. Bom, a review é essa, vou deixar uma gameplay aí de fundo também, pra vocês escutarem o teclado junto com a gameplay. E a conclusão é que esse teclado realmente vale a pena por ter a estética e a qualidade que ele traz. Ah, uma coisa que eu tenho a reclamar, só uma coisa, que as teclas, elas deixam bastante gordura do dedo, então tem que sempre ficar limpando as teclas, senão fica uma aparência suja, né, não muito legal. Mas de resto, impecável, né. Se tiver alguma dúvida aí também, deixei nos comentários que eu vou estar lendo todos. E é isso, fique por mais reviews.